Quem é Elo? O que ela tem no pé? Ela quebrou a perna? Ela fala! Ela sabe brincar? Como ela chama? Criançada, atenção aqui! Quero mostrar para vocês quem está chegando na nossa classe. Heloísa. Balarizia! Parar o quê? Mas ela não tá parada. É cérebro ou cérebro? O cérebro é aqui ou aqui? Oi! Você quer outro lápis, Heloísa? Pode ser esse? Qual será que ela quer? O amarelo! Ela queria o amarelo, que não tinha no pote dela. Amarelo é sua cor predileta, Heloísa? A minha é azul. Vermelho. Rosa. Verde. Lilás. Roxo. Laranja. Amarelo. Tadinha, não fala mal dela. Ela gosta de virar do jeito dela. Tá, eu só queria ajudar. Tudo bem, Elo. Professora, eu posso empurrar? Não, eu que vou. Eu falei primeiro. Não, eu falei primeiro. Vocês eu dois... que falei. Sem não, briga, fala, eu sim, então eu vou empurrar. Eu vou falei empurrar, no... isso. Não. Estamos a 31 minutos do primeiro tempo. É mais um amistoso internacional da seleção brasileira aqui na Inglaterra. Olha aí a bola lançada na ponta direita. Dominou bem. Passando pelo meio campo, tentando fazer uma conexão com o ataque. Bola lançada muito forte. Ela sai pela linha de fundo. Brasil e Inglaterra. Continua 0-0. Boa passagem de bola para Robert. Antecipou, cortou para a direita, bateu. Chuta! Não acredito. E segue o jogo. É arremesso lateral do Brasil. Bola pela esquerda, Daniel toca curto. Avança para o bico da área. Derrubado. É volta a favor do Brasil. Daniel levanta. Vai, belo cruzamento para Roberto. Vai. Matou, vai girar, bateu. Vai. É gol. Gol. Muito obrigado, menininha. Ai, ai. Isso. Pronto.
Vamos lá. Já sei. Xixi, Heloísa. Tudo bem? Tá tudo bem, sim, sim. Cada um sua fantasia, cada um seu jeito de ser. O coração se enche de alegria, a vida se enche de prazer. Aí, vem pro